Gente, é tão fácil essa receita. Olha, aqui já estão os ingredientes que eu deixei separadinho. Então, tem o alho, os 500 gramas de camarão, o suco de limão, o vinho branco, o parmesão que vai finalizar, a salsinha. Aqui tem a pimenta calabresa, a pimenta do reino e o sal. E a manteiga que eu só vou ter que derreter. E o linguine. Eu vou fazer o quê? Eu vou pegar todos esses ingredientes e vou espalhar na assadeira, junto com o camarão. E levar pro forno cerca de 10 a 13 minutos para o camarão não ficar muito duro. E é isso, a receita é essa. Eu vou fazer para vocês verem. Aqui na minha assadeira, o camarão que eu cortei ele, tá? Ele era bem grande. Tem 500 gramas de camarão aqui. O vinho, suco de limão. Olha, no forno, 10 minutos, vou deixar dourar mais um pouquinho. Agora é só ferver o macarrão e misturar naquele camarão que vai ficar prontinho daqui 5 minutinhos que tá no forno. Agora, você vai despejar o macarrão na assadeira e vai misturar. E pronto, tá pronto o nosso linguine com camarão assado. Gente, é dos deuses, sério. Agora é só misturar assim.